Tá craque no italiano desde então? Nossa senhora. Impressionante, mas eu estava lá. Longo tempo. Mas a gente não vai falar de dados. Tudo bem, tá tudo certo. Nesse momento, quando a gente lançou a Estrada Três Portas, nós conseguimos ter a primeira picape nesse segmento sendo o carro mais vendido do país, superando carros de passeio. Isso foi realmente um marco e consolidou essa história de inovação, de performance que a Estrada tem. E agora a missão está aí, né? Com a nova Estrada. E o quanto a realidade virtual te ajudou na hora de calcular a dimensão interna desse carro? Isso aqui é cabine dupla. A gente consegue analisar 100% das características das pessoas, do condutor, dos passageiros que vão usar o veículo e garantir o melhor conforto para eles usando os equipamentos que estão disponíveis para o nosso carro. O carro está maior. Está maior. Mas ele está mais leve. Está mais leve. O que mudou? Essa carroceria tem um alto índice de uso de aços de alta resistência. E o que significa isso? Significa poder trabalhar com espessuras menores, com mais resistência, e nós mexemos em todas as dimensões do veículo. Então o carro está maior, mais alto, mais largo, e mais carga, mais volume e mais versatilidade para o carro de trabalho. Aqui na frente, farol de LED. Então, primeiro, são faróis super bonitos, modernos, e além disso, a tecnologia nos permite dar melhor performance em termos de luminosidade. Segurança para nós do mundo Fiat é primordial. O veículo é dotado de airbags frontais, motorista e passageiro, airbags laterais, com um conceito moderno que protege tórax e cabeça. Esse carro é o primeiro carro que traz para esse segmento a proteção de pedestre. Tudo que está aqui está na tela também. Tudo que está aqui está na tela. Do parafuso ao motor. Tudo.